Okay, we're live. Hello, and welcome to Bio 10 Sacred Tea Party, Season 2, Episode 10, News from Brazil. Bem-vindos todos ao Bio 10 Sacred Tea Party na 2.10, né, Notícias do Brasil. And I'm Chris Morita Clancy, coming to you from just outside of Vancouver, Canada, on the unceded territory of the Coast Salish Nation. Eu sou Chris Clancy, do Canadá, próximo de Vancouver. And I'm Susan Lowell de Salorsano, coming to you from the colony of Washington, D.C., in the United States. Eu sou And Susan. Should I translate this? Yes. Susan, então a Susan se introduziu. Eu sou Susan Lowell de Salorsano, de Washington, D.C. And I'm Graham Scar from Nottingham, in the U.K. Eu sou Graham Scar, de Nottingham, no Reino Unido. And it is our intention to promote and share the biotensegrity concept with as many people as possible and include you all in the mission. E a nossa intenção é compartilhar o conceito de biotensegridade para todos que for possível. And welcome. Go ahead, Graham, sorry. The Biotensegrity Party is an all-volunteer production of the Stephen M. Levin Biotensegrity Archive. O Biotensegrity Tea Party é uma produção voluntária do Steve F. M. Levin, dos arquivos do Steve M. Levin. Our mission is to educate, raise public awareness, and build community in the field of biotensegrity. Nossa missão é comunicar e construir uma consciência pública do conceito de biotensegridade. Okay, Susan. Yes, thanks. And we'll say a quick hello from our guest today, Ana Altubo. Olá a todos. Hi, everybody. Ana from Brazil. And Sergio Fonseca. Olá, pessoal. I'm Sergio Fonseca. I'm from Brazil. I'm here to give the first lecture, the first talk here. Let's see how it goes. Thank you. And Marilene Martin. Hello, people. I'm from São Paulo, Brazil. I will present the second talk today. And of course, I got it backwards. It's Martin. I said it backwards. Yes, alphabetical order. And thanks to Pedro Salis Ferreira for being here with us to translate and help out also. Olá a todos, eu sou Pedro Salles Ferreira, aqui de São Paulo, Brasil, e vou ajudar na tradução da palestra do Sérgio, e onde mais precisar. I'll help on translation, I'm coming from Brazil. Thank you, everyone, so far. And of course, the Bio10Sacred Tea Parties would not be happening without our team of volunteers. Muito obrigado a todos, e com certeza esse evento não estaria acontecendo sem a nossa equipe de voluntários. So please say hello and let us know where you're from. Mariana. Hi, from Mississauga near Toronto, Canada. And Venezuela near Brazil. And Lisa Babiak. Hello, I'm from St. Albert in Canada. And Gregory Chudy, are you here? I didn't see him. Okay, so we'll move on then. Patricia Hopper. Hi, I'm Patricia. I'm joining from Seattle in the US. And Gwen Cornish. Hi, I'm Gwen. I'm from Creston, BC. Okay, so I hope we have everyone here, and welcome, of course, to all of you from all around the world. Can you hear me? Who said that? Yes. Fernando, can you hear? We can hear you, yes. There's Fernando, who's also from Brazil. Okay, welcome, Fernando. I just want to say hello to all, and happy to see all Brazilians around and all this gathering and mind-blowing ideas. We can't wait for the presentations. So we're going to pass the mic over to Marilene.
and ask her to please open with a toast. Let me unmute you or ask you to unmute before you begin, Marilene. There we go. Tintin, it's great to be here again. Long life to Stephen Levin and Stephen Levin Archive. Tintin. Thank you, Marilene. Thank you all. Oh, hey, Steve. Chin-chin. Chin-chin. So at this point, we invite our Zoom audience to please turn your cameras off. Agora a gente convida as pessoas que estão assistindo pelo Zoom para desligar as câmeras. And before I invite you on for sponsors, Graham, I'm just going to welcome also everybody here that is with us on YouTube. E antes de chamar os patrocinadores, eu quero falar um olá para todo mundo que está no YouTube. And whether you are on YouTube or on Zoom, we invite you to ask your questions by typing them into the chat. E seja você estando no Zoom ou no YouTube, a gente convida vocês para colocarem suas perguntas no chat. Please put 3 question marks because this is a bilingual event, and so our team doesn't necessarily speak both languages. Por favor, quem for fazer uma pergunta, coloca antes 3 pontos de interrogação, porque nem todo mundo aqui no grupo fala 2 línguas, e é como a gente está organizando isso. This is going to help us get your questions to our panel members today. Isso vai ajudar a gente colocar as perguntas para os palestrantes. Obrigada. Okay, let's move on. So Graham, please, our sponsors. Thanks, Chris. Well, we have many sponsors. I'm just going to give a list of them all, and you can find more details in the chat for this week. Nós temos vários patrocinadores. Eu vou dar uma lista os nomes deles, e vocês podem encontrar mais informações no chat. Thank you. We have Handspring Publishing, Embodied Biotensegrity, WeFlow Therapy, the Biotensegrity Congress coming from Brazil soon, thefasciahub.com, Matrix Repatterning, Integrated Biotensegrity, Pretensed, and Artifact Pro. Okay, so is that the same in English and Portuguese, probably, yeah? Back to you. Thank you, Graham. And so now we get to move on with the show. So excited to hear our presentations today, Sergio and from Marilene. We begin with Sergio, but first, go ahead. Então, a gente está muito animado para as apresentações hoje, que vão ser do Sergio e da Marilene. A gente vai começar com o Sergio, mas antes. And first, I'm going to welcome up Anna Otsubo, our guest host today. Eu quero dar as boas-vindas a Anna Otsubo, a nossa host hoje, anfitriã. Anna, please let us know a little bit about the Congresso in Brazil and then take it away. Anna, por favor, conta para a gente um pouquinho do Congresso que vai ter no Brasil. Okay. Okay, so I'm very happy to be here with my Brazilian colleagues talking about the Congress. It's going to be on April 23rd, 24th, and 25th. It's a bilingual Congress, and we're going to have lots of important and interesting speakers on board. So I'm looking forward to it, and I invite everybody to join us. We do have a coupon, and we will put in the chat later. Então, bem-vindo todos, muito obrigada por estarem aqui, estamos muito felizes aqui de estar com os nossos colegas brasileiros e falando um pouquinho do nosso congresso, que vai acontecer dia 23, 24 e 25 de abril, vários nomes importantes, várias palestras interessantes e a gente vai colocar daqui a pouco no chat o link e o cupom também para vocês terem desconto e aguardamos todos vocês no congresso. Okay, so welcome everybody again. Today we're going to start with Sergio Fonseca, someone who I admire a lot. Sergio is...
Bem-vindo todo mundo, vamos começar então. Eu vou começar com o Sérgio Fonseca, uma pessoa que eu admiro muito. So Sergio is a professor, full professor in the physical therapy department of University Federal de Minas Gerais. Então o Sérgio, ele é professor titular no departamento de fisioterapia na UFMG, Universidade de Federal de Minas Gerais. And he is also editor of Brazilian Journal of Physical Therapy. E também é editor da Revista Brasileira de Fisioterapia. So, Sergio, welcome. It's with you now. Sérgio, bem-vindo. Agora é com você. Thank you very much. Good afternoon to all. I'm going to move to Portuguese now, because my presentation is going to be in Portuguese, and Pedro is going to translate to English for those that cannot speak Portuguese. Okay? Muito obrigado. Agora eu vou mudar para português. Minha apresentação está em português e o Pedro vai traduzir para aqueles que não falam português. So let me share my screen. Just one second. Um segundo, vou compartilhar minha tela. Can you see it correctly? Vocês conseguem ver direito? Okay. Pedro, let me know if it's okay. Eu consigo ver. Okay, so Portuguese now. O tema dessa apresentação é a hipótese perceptual da biotensibilidade. The theme of this presentation is the hypothesis of the perceptual hypothesis of biotensegrity. Okay, so a primeira pergunta, na realidade, que eu venho tentando responder, na realidade, que trouxe interesse para a área de biotensibilidade é como obtemos estabilidade estrutural para os nossos corpos. So the first question that brought my attention to this area of biotensegrity is how do we attain stability, structural stability for our bodies? De alguma forma, o que se imagina em relação à tensibilidade é que Somehow, what we imagine about tensegrity é que tensegridade, na realidade, oferece um grande modelo para a estabilidade de estruturas biológicas. That tensegrity somehow offers a good model for the stability of biological structures. Na realidade, seguindo aquilo que Denton trouxe, as estruturas de tensegridade são governadas por leis, ou leis da forma. So, following what Denton brought, structures of tensegrity are governed by laws of form. Essas estruturas exibem uma habilidade robusta de atingir e manter sua configuração original em face a múltiplos desafios. These structures exhibit robust ability to attain and maintain its original conformation in the face of multiple challenges. Na realidade, uma das coisas que eu quero trazer aqui através dessa apresentação é a ideia da importância da estrutura, de tal forma que a forma vem primeiro e a função segundo. One of the things that I want to bring in this presentation is the importance of the structure, in the sense that forms come first and function follows. A ideia de biotensibilidade para um modelo de estabilidade estrutural veio do trabalho de duas pessoas extremamente importantes na área. Donald Biotensegrity. Acho que a gente precisa de pedaços um pouco menores, vai ficar mais claro, Sérgio. Okay? So the idea of biotensegrity as a structural concept came in biology came from two big researchers. Donald Ingeborg and Stephen Levin. Donald Ingeborg and Stephen Levin. Dentro desse conceito, a gente pode ver biotensibilidade como uma solução natural para a estabilidade dos nossos corpos e base para a emergência da percepção áptica. In this concept, we can see biotensegrity as a natural solution for the stability of our bodies, and the base for the emergence of haptic perception. O que eu quero mostrar nessa apresentação de hoje What I want to show in today's presentation é que a necessidade de fornecer estabilização para os nossos corpos ou de achar um mecanismo adequado para a estabilidade
is that the need to find adequate stability for our bodies deu condição para o surgimento da percepção mática. Gave a condition to allow condition to emerge the haptic perception. Estamos começando. Let's begin. Geralmente nós fazemos diversas atividades que de alguma forma impõem uma necessidade de estabilização para que elas sejam adequadamente realizadas. So daily we do many activities that need our joints to be stable enough so that we execute these activities adequately. Em situações simples como andar numa estrada plana, a simple situation as walking on a straight road, correr numa praia rochosa, or running on a rocky beach, ou durante a prática de esportes de contato, or during the practice of contact sports. Em todas essas atividades, estabilidade é crucial. In all these activities, stability is crucial. Em algumas atividades, essa necessidade é evidente. In some activities, this need is evident. Entretanto, em situações tão simples como andar numa estrada plana, However, in some situations so simple as walking on a plain road, a obtenção de estabilidade não é tão trivial. The need for stability is not so trivial. Por exemplo, se examinarmos o coeficiente de fricção das nossas articulações, for example, if we examine the friction coefficient of our joints, nós vamos perceber que esse coeficiente é até 10 vezes menor do que grafite e teflon. We'll see that this coefficient is almost 10 times smaller than graphite and teflon. Que são os materiais com os menores coeficientes de atrito que conhecemos. Which are the materials with the lower friction coefficient that we know. Ou seja, ficar em pé é como se tentássemos botar dois blocos de gelo um sobre o outro. That means that stand is like trying to put two pieces of ice one over the other. E o problema é ainda maior. The problem is actually even bigger. Porque são várias articulações uma sobre as outras. Because we have many joints one over the other. E quando numa situação dessa nós colocamos carga, o que seria esperado é o colapso. And in this situation when we put load, what we would expect is collapse. Ou seja, mesmo atividades simples são desafiadoras para a estabilidade dos nossos corpos. That means that even the most simple activities are challenging for the stability of our bodies. A pergunta que fica é: como então fazemos essas atividades simples parecerem simples? So the question that remains is: how do we make the simple activities look simple? Tipicamente, a explicação para a integridade estrutural dos nossos corpos tem sido vista como resultado de um mecanismo conhecido como estabilização compressiva. Typically, the structural integrity of our bodies has been seen as a result of a mechanism called compressive stabilization. Entretanto, estabilização compressiva é extremamente limitada. However, compressive stabilization is very limited. Por exemplo, se colocarmos na coluna uma carga de apenas 2 quilos, ela deveria entrar em colapso. So, for example, if we put a load of 2 kilos over the spine, it should collapse. Ou seja, nós estamos falando a partir do entendimento da estabilidade como sendo compressiva. So, we're talking from an understanding of the stability as being compressive. Que nós temos um corpo que é intrinsecamente instável. That we have a body that is intrinsically unstable. Nesse sentido, para explicar como que nós mantemos estabilidade,
in the sense to explain how we maintain stability. Diversos mecanismos de estabilização compensatórios são supostos ser acionados para permitir o surgimento de funções. We need to suppose that many compensatory mechanisms for stabilization should be put into action. Por exemplo, classicamente, estabilização tem sido associada a mecanismos proprioceptivos para unir as partes que compõem o todo. For example, classically, stabilization has been associated with the existence of proprioceptive mechanisms to unite all parts that compose the whole. Normalmente, nós pegamos o corpo e dividimos eles em partes. Normally, we take the body and we divide it in parts. Procuramos dentro das partes para aqueles receptores, como o receptor muscular e tendinoso. And we look within the parts for those receptors, like the tendinous receptors and the muscular receptor. Que enviam sinais para a nossa medula. That send signals to our spine, our spinal cord. Da medula para o córtex somatosensorial. From the spinal cord to the somatosensory cortex. Onde o todo é colocado junto novamente. Where the whole is put together again. Nosso entendimento é que aquilo que é separado anatomicamente é integrado neuralmente. So our understanding is that that which is anatomically apart is integrated neurologically. Dentro desse sentido, nós fazemos a seguinte pergunta. In this sense, within this sense, we pose the following question. Como o sistema é organizado ou controlado no sentido de fornecer estabilidade dentro dos modelos estabilidade compressiva e integração neural por partes, de partes? How is the system organized or controlled in the sense to provide stability within the models of compressive stability and neurological integration of the parts? Mas, na verdade, nós deveríamos mudar a pergunta. But actually, we should change the question. Deveríamos perguntar, existe outro modelo além desses no qual o sistema pode operar? We should ask, is there any other model beyond these ones in which the system could operate? Poderia nossa integridade estrutural ser um processo natural que resulta da própria arquitetura do sistema musculoesquelético? Could our natural integrity, our structural integrity be a natural process that is a result of the architecture of the muscle skeletal system itself? Uma resposta possível seria biotensegridade. A possible answer is biotensegrity. Tensegridade é definida como um sistema em um estado autoestável, o qual contém elementos descontínuos em compressão dentro de uma rede contínua de elementos em tensão. Tensegrity is defined as a self-stable system that contains discontinuous compression elements within a net or a web of continuous of elements of continuous tension. Por meio de pré-estresse e triangulação. Through pre-stress and triangulation. Esse sistema permite a distribuição de estresse entre todos os elementos para estabelecer... The system allows for distribution of tension among all elements. Para estabelecer um equilíbrio de força e estabilizar em todas as direções. To establish an equilibrium of forces and stabilize in all directions. Esse modelo de tensibilidade ganhou popularidade por meio do modelo de tensibilidade celular de Donald Ingber. This model became more popular through the model of cellular tensegrity by Donald Ingber. Ingber viu um paralelo entre uma estrutura de tensibilidade e a célula. Ingber saw a parallel
between the structure of the integrity and the structure of the cell. Nesse modelo, os microfilamentos no citoesqueleto celular são estruturas que carregam tensão. In this model, the microfilaments in the cytoskeleton are the elements that allow for tension, that carry tension. Enquanto os microtúbulos sustentam compressão. While the microtubules sustain compression. Por meio dessa organização, through this organization, forças aplicadas localmente na célula são distribuídas globalmente, permitindo uma comunicação entre as partes. Forces that are applied in the cell locally are distributed globally, allowing for communication between parts. Isso é possível porque a célula possui partes interconectadas. That's possible because the cell has interconnected parts. Uma célula com partes separadas dependeria apenas de processos eletroquímicos para se adaptar ao meio ambiente. A cell with separate parts would depend only on electrochemical processes to adapt to its environment. Nesse sentido, um estímulo que chegasse à célula propagaria por um mecanismo chamado de sinalização por difusão até o núcleo. In this sense, a signal, a stimuli that would arrive at the cell would propagate through a mechanism called diffusion until up to the nucleus, up to the nucleus. Esse mecanismo é análogo àquele que nós conhecemos do nosso sistema nervoso central. This mechanism is analogous to that one that we know in our central nervous system. Entretanto, a célula possui uma rede complexa de elementos que une as partes ao núcleo da célula. However, the cell has a complex network of elements that unites the parts, that connects and unites the parts to the nucleus of the cell. Isso é visto nessa fotografia de um microscópio eletrônico. Vocês veem aí. We can see this is in this picture that we see on the left, which is an electronic micrography. Este tipo de organização permite um processo chamado de sinalização mecânica. This allows for a process called mechanical signaling. Assim, o estímulo que chega na célula propaga mecanicamente até o núcleo. So the stimulus that arrives on the cell propagates mechanically until the nucleus. Além disso, a existência de conexões entre as células permite uma resposta coordenada, ou seja, uma adaptação tecidual a esses estímulos. Also, because there are connections between the cells, it is possible for a coordinated response. That means the tissue can adapt to the stimulus. Ou seja, além da sinalização por difusão clássica, a organização estrutural da célula permite sinalização mecânica. That is, beyond the classical signaling through diffusion, there is the mechanical signaling. Entretanto, assim como a célula, o sistema musculoesquelético é interconectado e permite também propagação de forças. So, as it is in the cell, it's also in the muscle skeletal system, which is interconnected and allows for propagation of forces. A fáscia une músculos, cápsulas, tendões e órgãos. Fascia unites muscles, capsules, tendons and organs, for example. Na realidade, o tecido conectivo é contínuo em todo o corpo. However, in reality, the connective tissues is continuous in all the body. Para que a gente possa conceber os nossos corpos como uma estrutura de tensibilidade, uma biotensibilidade, nós devemos minimamente demonstrar duas propriedades. To conceive our bodies as structures of tensegrity, of biotensegrity, we should minimally have two properties.
Primeiro, devemos demonstrar a existência de propagação de força entre as partes. First, we must show that there is force propagations among the parts. O que demonstraria a existência de continuidade estrutural. Which would demonstrate structural continuity. E segundo, a existência de pré-estresse nos elementos elásticos, ou seja, aqueles que contêm tecido conectivo em nossos corpos. And secondly, the existence of pre-stress in the elastic elements, that means the ones that has connective tissue in our bodies. Nesse sentido, nosso grupo trabalhou em dois estudos para demonstrar a existência de propagação de força entre as partes. In this sense, our group worked on two studies to demonstrate the existence of force propagations among the parts. Nesses dois estudos que estão sendo apresentados aqui, in both these studies that are being presented here, nós demonstramos que forças aplicadas em uma região do corpo afeta regiões remotas ao local. We demonstrated that forces applied in a certain region of the body will affect remote regions of the same body. Ou seja, temos evidência suficiente para demonstrar a existência de continuidade estrutural em vivo. That is, we have sufficient evidence to demonstrate structural continuity in vivo. Outro estudo que fizemos foi para demonstrar a existência de pré-estresse nos elementos elásticos, ou seja, aqueles que contêm tecido conectivo em nosso corpo. Other study that we made was to demonstrate the existence of pre-stress in the elastic elements, that is, those that contain connective tissue inside our bodies. Nesse estudo, nós demonstramos que a única forma de explicar determinados fenômenos. In this study, we demonstrated that the only form of explaining certain phenomena, onde que o tensionamento de uma região causa tensionamento em regiões opostas, where tensing a certain region would cause opposite regions to also receive tension, é pela existência daquilo que nós chamamos de cotensão. It's through the existence of that we called cotension. Essa cotensão só pode ser transmitida se o tecido for previamente tensionado. This cotension can only be transmitted if the tissue is pre-stressed. Ou seja, nossos corpos não são somente contínuos, mas são pré-estressados. That means that our body are not only continuous, but also pre-stressed. Ou seja, o sistema musculoesquelético é um sistema pré-estressado com sistemas interconectados. That means that the muscle skeletal system is a pre-stressed system with interconnected elements. E essa organização é a principal característica das estruturas de tensibilidade. And this organization is the main characteristic of structures of tensegrity. Ou seja, grande modelo para os nossos corpos, como, por exemplo, a comparação entre o Needle Tower e a tensegrity spine que Levin mostrou. That is a good model for our bodies, for example, the Needle Tower or the tensegrity spine that Levin demonstrated. Ou seja, biotensibilidade permite que os nossos corpos obtenham integridade estrutural de modo global sem a necessidade de estabilização compressiva. That is, biotensegrity allows that our body would attain structural integrity in a global way without the need of compressive stabilization. E seguindo aquilo que nós apresentamos no começo, onde que function follows form, and following that, which presented in the beginning, that function follows form. Como na mecanossensação celular, a biotensibilidade dá suporte à propagação de formação de forma global e local, o que é a base para a percepção. So the mechanosense cellular mechanosensation
as in cellular mechanosensation, biotensegrity gives support for the propagation of information in a global way and local way, which in that is the base for perception. Entretanto, para permitir a percepção de postura e movimentos, ou seja, mecanosensação, however, to allow for perception of posture and movements, which is mechanosensation, os receptores dos nossos corpos têm que estar localizados nesses elementos tensionais do sistema musculoesquelético. The receptors of our body need to be localized in these tensional elements of our body. Um grande estudo que demonstra a localização desses receptores foi feito por Van der Waal em 88. A big study that demonstrates where these receptors are located was done by Van der Waal in 1988. Nesse diagrama que vocês veem à esquerda, this diagram that you see on the left, nós temos 7 músculos da região do antebraço de coelhos. We have 7 muscles of the forearm of rabbits. Nesses músculos, nós vemos pequenos traços e pontos. In these muscles, we see little dots and lines que representam a localização dos órgãos tendinosos de Golgi e fusos musculares. That represents the location of Golgi tendon organ and muscle spindles. Além disso, essas áreas mais escuras nesse diagrama, also, these darker areas representam a localização do tecido conectivo intramuscular. Represent the location of the connective tissue, the intramuscular muscular connective tissue. Isso fica mais evidente nessa segunda visão. This is more evident in the second view. Onde que as estrelas e pontos também representam a localização desses receptores. Where the stars and dots also represent the location of these receptors. E as áreas escuras, a localização do tecido conectivo muscular, intramuscular. And the darker areas, the connective tissue within the muscles. Nesse sentido, se perguntássemos qual que é o princípio da organização dos receptores dos tendões e músculos, in this sense, if we ask, what's the principle behind the organization of the receptors in the tendons and muscles? Nós deveríamos responder. We should answer. Os receptores estão localizados ao longo da rede contínua de tecido conectivo. Receptors are localized following the continuous network of connective tissue. Ao contrário do pensamento convencional, onde que esses receptores monitoram músculos e tendões, on the contrary, the conventional thinking believes that these receptors monitor muscles and joints. Esses receptores, na realidade, monitoram a transmissão de tensão entre as estruturas. These receptors, in reality, they monitor the transmission of tension between structures, among structures. Além desses receptores contidos em tendões e músculos, also, beyond these receptors that are contained within tendons and muscles, nós temos uma distribuição geométrica de outros receptores que conhecemos muito pouco. Geometric distributions of other receptors that we don't know very well. Por exemplo, em um nervo típico, for example, in a typical nerve, nós temos em torno de 40% das fibras desse nervo sendo fibras sensoriais. We have around 40% of this of the fibers of these nerves being sensory fibers. E entre essas fibras, somente 20% inervam os receptores do tipo 1 e 2. Among these fibers, only 20% would innervate receptors type 1 and 2. Que são esses do tipo os órgãos tendinosos de Golgi e fusos musculares. Which are the ones from muscle spindles and Golgi tendinous organs.
80% desses receptores são receptores intersticiais. 80% of these receptors are interstitial receptors. Estão distribuídos em todo o tecido conectivo de nossos corpos. Which are distributed along all the connective tissues inside our bodies. Ou seja, nós criamos uma teoria de percepção de movimento baseado em somente 20% dos receptores conhecidos. That means that we created a theory to understand movement, which is based in only 20% of the known receptors. Na realidade, esses mecanorreceptores imersos na rede de tecido conectivo têm a habilidade, a possibilidade de extrair padrões específicos de distribuição de tensão. In reality, these mechanoreceptors embedded in the network of connective tissues have the ability to extract specific patterns of tension distribution. Essa é a base da hipótese perceptual da tensibilidade. This is the base of the hypothesis of perceptual tensegrity. Essa ideia segue a seguinte lógica. This idea follows the following logic. Durante as transformações geométricas, ou seja, mudanças de posturas, during the geometric transformation, that is, when we change our posture, cada estado estável é obtido por um padrão diferente de tensão global. Each stable state is obtained through a different pattern of global tension. E esse padrão de distribuição de tensão representa a assinatura da geometria do sistema. And this pattern represents a geometric signature of the system. Ou seja, os mecanorreceptores imersos nos componentes tensionais capturam os padrões de distribuição de tensão. That means that the mechanoreceptors embedded in the tensional elements, they capture the distribution, the tension distribution patterns. Ou seja, esses padrões são específicos da geometria global do sistema musculoesquelético e informam a respeito de posturas e movimentos. That means that these patterns are specific from the global geometry of the muscle skeletal system and they inform about postures and movements. E nós temos um paralelo na natureza. And we have a parallel in nature. A teia da aranha, ela é também uma estrutura que poderia ser equacionada como uma estrutura de tensibilidade. The web of a spider is also a structure that could be equated as a tensibility structure. A aranha no meio da teia. When the spider is in the center of the web. Se um inseto cai em qualquer região. If an insect falls in any region, a deformação da teia vai informar não somente a localização, mas também o tamanho desse inseto. The deformation of the web will inform not only the location, but also the size of this insect. Ou seja, como a teia de aranha, o corpo possui estrutura que permite a captura dos padrões globais de distribuição de tensão e suas transformações. That is, as in the spider web, the body has a structure that allows for the capture of global patterns of tension distribution and its transformation. Ou seja, a estrutura permite a emergência da percepção. That is, the structures allows for the emergence of perception. Nesse sentido, fizemos a seguinte pergunta. Propriedades teciduais podem alterar a própria percepção? In this sense, we pose the following question. Tissue properties can alter proprioception? Para responder essa pergunta, nós avaliamos 18 indivíduos com estabilidade funcional do tornozelo e 18 indivíduos sem lesão.
To answer this question, we assessed 18 subjects with functional instability of the ankle and 18 subjects without injury. Nós avaliamos nesses indivíduos o limiar de percepção de movimento. We assess in these individuals the threshold. The threshold, the perception threshold of movement. Senso posicional. The positional sense. E a rigidez passiva do tornozelo. And the ankle's passive stiffness. Sendo que o limiar de percepção do movimento e o senso posicional são medidas clássicas de propriocepção. And let's consider that the threshold of movement perception and the positional sense are classical measures. Of proprioception. Of classical measures of proprioception. Obrigado. Nós também dividimos o grupo de indivíduos com estabilidade funcional do tornozelo em dois grupos. We also divided the individuals with functional instability of the ankle in two groups. Aqueles que tinham alta rigidez e baixa rigidez do tornozelo. Those that had high stiffness of the ankle and those with low stiffness of the ankle. Nos resultados, nós vimos que somente o limiar de percepção de movimento foi afetado pela lesão. In the results, we saw that only the threshold of movement perceptions was affected by injury. O senso posicional, o position sense, não foi alterado. Position sense was not altered. O interessante é que os dois grupos apresentavam erros de mais ou menos 3 graus igualmente. And it's interesting that both groups presented errors of 3 degrees. O que se for pensar que... Para controle do movimento, um erro de 3 graus é bastante coisa. And for controlling movement, 3 degrees is a lot. Por outro lado, nós, quando avaliamos a rigidez passiva, também não... On the other hand, when we assessed passive stiffness, olhando os dois grupos, não houve diferença entre eles. We saw both groups and there was no difference among them. Entretanto, quando nós avaliamos o limiar de percepção de movimento no grupo que tinha o déficit do limiar, que era aquele com lesão articular. Vamos, repete, Sérgio, mais devagar para ser preciso. Isso, não houve diferença na rigidez passiva, mas quando nós separamos os grupos entre aqueles com alta rigidez e baixa rigidez. So there was no difference in the passive stiffness, but then when we separated the groups in those with high stiffness and low stiffness, nós vimos que entre aqueles indivíduos que com lesão que tiveram baixa rigidez, eles tiveram uma pior acuidade proprioceptiva. We saw that those individuals with injury that had low stiffness, they had a worse precision of proprioception. Ou seja, essa acuidade proprioceptiva foi mediada pela rigidez tecidual. That means that proprioceptive precision, proprioceptive acuity was mediated by tissue stiffness. Ao contrário do pensamento clássico, that's the opposite. That's the opposite of the classical thinking, no qual é a lesão dos receptores que causa o déficit, in which is the receptor's injury that causes the deficit. Na realidade, foi a alteração da qualidade tecidual que resultou numa pior acuidade proprioceptiva. In reality, it was the quality of the tissue that as a consequence, had the lower proprioceptive acuity. Se a gente for imaginar, se eu tenho tecido de baixa rigidez, so imagine if we have a tissue with low stiffness, a habilidade de propagar tensão é pior. The ability to propagate tension
is worse. E isso afeta a propriocepção. And this affects proprioception. Ou seja, assim como na célula, a organização de biotensibilidade de nossos corpos permite estabilização intrínseca e dá suporte a processos perceptuais. That means that as it is on the cell, the organization, the biotensegrity organization of our bodies allows for intrinsic stabilization and support for perceptual processes. As partes e o todo são auto-integradas pelo meio que é fornecido pela arquitetura de biotensibilidade, a qual é observada da célula até o sistema musculoesquelético. The parts and the whole are self-integrated through the medium which is provided by biotensegrity architecture, which is observed from the cell until the muscle skeletal system. Biotensibilidade permitiu a viabilidade estrutural dos sistemas biológicos. Biotensegrity allowed for the viability of living system structure. Ela deu suporte à emergência do movimento e ao surgimento de processos perceptuais mecânicos. It gave support to the emergence of movement and the emergence of mechanical perceptual processes. Ou seja, a percepção háptica é uma função que surge a partir da biotensibilidade, a qual foi selecionada por processos evolutivos. That is, haptic perception is a function that arises from biotensegrity, which was selected by evolutionary processes. A emergência da percepção háptica mostra que biotensibilidade é um grande exemplo na qual a forma vem primeiro e a função segundo. The emergence of haptic perception shows that biotensegrity is a great example in which forms comes first and function comes second. De acordo com o que Danton falou, function follows form. According to what Danton said, function follows form. Muito obrigado pela atenção de vocês e fico à disposição para responder qualquer pergunta. Thank you very much for your attention, and I'm here to answer any questions that you have. Thank you very much, Sergio, for your brilliant presentation. Thank you, Pedro, for your amazing work. I know it's hard work. Então, muito obrigada, Sergio, pela sua brilhante apresentação. Obrigada, Pedro, pela sua tradução. É um trabalho árduo, né? And we're going to continue with the second lecture with Marilene Marfin Martin. So Marilene is PhD in Science Neurology. Então a Marilene, ela é PhD em Ciências da Neurologia, Master in Health Psychology, Master in Saúde da Psicologia, Developer of Dynamic Spatial Stimulation. Ela desenvolveu o método dinâmico, de estímulo dinâmico espacial. And also, she's also an advanced Hofer. E também é uma Hoferista avançada. Welcome, Marilene. Let me share. Can you see? Yes. Yes, we can see. Okay. Okay. So far, biotensegrity has been the best model that has helped me express DSS, dynamic spatial stimulation, special care, as a methodological and a therapeutic proposal. Graham Scar's book has been a reference in my conceptual understanding, and I will use it as a figure to start. Marilene, com licença, talvez você possa mudar o seu slide para que a gente possa ver um pouquinho melhor. Talvez na versão apresentação. Thank you. Let me see. Is it better? Perfect, thank you. Okay.
Biotensegridade tem sido o melhor modelo teórico. Can I jump in for a moment? Marilene, could you hold your mic a little closer to your mouth, please? Is it possible? Let me hear you speak again, please. Okay. I am just making a brief introduction for the title. Oh, it's better. The sound is better if you're closer to your computer. Okay. Thank you. Sorry for interrupting. No problem. Biotensegridade tem sido o melhor modelo teórico que tem me ajudado a expressar EEDIF, estimulação espacial dinâmica da fáscia, como proposta metodológica e terapêutica. O livro de Graham Scar tem sido uma referência na minha compreensão conceitual e vou usá-lo como gatilho para começar. Biotensegridade, or biotensegrity, was conceived not as a structure, but as a force vector model, a diagram of invisible forces that would serve as an algorithm for the self-assembly of any biological organism, virus vertebrates, their systems and subsystems. This is Stephen Levin saying in the foreword of Graham's book. Referring to the dynamics of living beings, he says, the internal workings of organisms are now understood to be more akin to Daly's melting watches, more ephemeral and often immeasurable. Biotensegridade, no prefácio do livro do Graham Scar, escrito por Levin, ele diz que foi concebida não como uma estrutura, mas como um modelo de vetor de força, um diagrama de forças invisíveis, que serviria de algoritmo para a auto-organização de qualquer organismo biológico, vírus ou vertebrados, seus sistemas e subsistemas. E referindo-se à dinâmica biológica, ele escreve: o funcionamento interno dos organismos é entendido como sendo mais parecido com os relógios derretendo de Dalí, mais efêmero e frequentemente não mensurável. Biotensegrity is based on the fundamental rules of physics, it's not biology. So here we have some keywords for the understanding what the biotensegrity focus. What is the focus of biotensegrity? Recognizes complex living structures as a result of interactions between basic principles of self-organization. Nature's design strategies built within the dynamic architecture of the system. It describes the relationship between the parts of an organism and the mechanical system that integrates a complete functional unit, examines the morphological complexity, architectural geometry prioritizes simple and energy efficient arrangement. Então, nós temos aqui algumas palavras-chave para a compreensão do foco de biotensegridade. A biotensegridade é baseada nas regras fundamentais da física, não é biologia. Reconhece estruturas vivas complexas como resultado de interações entre princípios básicos de auto-organização. A estratégia de design da natureza é construída dentro da arquitetura dinâmica do sistema. Descreve a relação entre as partes de um organismo e o sistema mecânico que integra uma unidade funcional completa. Examina a complexidade morfológica, geometria da arquitetura, prioriza arranjos simples e eficientes em termos de energia. Therefore, biotensegrity takes the organism as a unit, wholeness,
Portanto, a biointegridade leva em conta o organismo como unidade, como totalidade. Regarding its anatomical structure, it must be recognized that all the substructures that form its body are equally important and part of a mutual relationship overall integrity of the organism. Such an organization justifies the term hierarchy as a more inclusive, multi-directional descriptor. With this phrase, Graham is citing exactly the work from Turvey and our colleague, Sergio Fonseca. A totalidade, em termos de estruturas anatômicas, deve ser reconhecido que todas as subestruturas que formam cada corpo são igualmente importantes e parte de uma relação mútua que é essencial para a integridade geral do organismo. Tal organização justifica o termo heterarquia como um descritor multidirecional mais inclusivo, que é fruto justamente do trabalho do Sérgio Fonseca com o professor Michael Turvey, que está sendo citado pelo Scar no seu livro. Desculpa, eu falei sem ter mostrado aqui em português. Okay, if we are saying about wholeness, I present three theoretical experimental accepted methods focusing wholeness, synergy, fractal, and hologram. And regarding to synergy, it means the behavior of the system is bigger than its parts, unpredictable in relation to the behavior of the parts when separated. Então, um dos modelos teórico-experimentais aceitos em relação à totalidade é a sinergia. E sinergia tem a ver com o comportamento do sistema ser maior do que suas partes, ser imprevisível em relação ao comportamento das partes quando separadas. Arthur Young says to us, only when a device is assembled can it express its function and purpose. Something is part alone can ever do. The purpose is in the whole and not in the part. The parts are derived from the whole. That is, the whole exists before the part. Uma frase do escritor Arthur Young, somente quando o dispositivo é montado, ele pode expressar sua função e propósito, algo que suas partes sozinhas nunca podem fazer. O propósito está no todo, não nas partes. As partes são derivadas do todo. Portanto, o todo existe antes das partes. Regarding to fractal. The same pattern is repeated in nature at all scales by reflective symmetries, by processes of transformation and growth, what means different kinds of movement, bilateral, radial, and rotational. Com relação a fractal, significa que o mesmo padrão, quer dizer que o mesmo padrão repete na natureza em todas as escalas, por simetria reflexiva, por processos de transformação e crescimento, que quer dizer diferentes formas de movimento, sejam bilateral, radial e direcional. Uma outra frase relacionada do filósofo Alan Watts. You and I are as continuous with the physical universe as a wave is continuous with the ocean. Phrase from the philosopher Alan Watts. Você e eu somos tão contínuos com o universo físico quanto uma onda é contínua com o oceano. Regarding to hologram, it means everything from the whole is present at every point of the whole itself. Image, light, emergence of visible form, sound, the propagating vibration, and information, awareness, knowledge, interpretation.
Com relação ao holograma, tudo do todo está presente em cada ponto do próprio todo. A imagem, luz, manifestação visível da forma, o som, propagação da vibração, a informação, consciência, conhecimento, interpretação. Referring to Fuller, from Scar. For Fuller, natural forms are expressions of intrinsic structural forces. The intrinsic balance of forces keeps the integration of the form. In geodetic form, the connections between the centers of the spheres are vectors. So energy and direction gives dynamics to the system. Scar citando Fuller, para Fuller, as formas naturais são expressões das forças estruturais intrínsecas. O equilíbrio intrínseco das forças mantém a integração da forma. Na forma geodésica, as conexões entre os centros das esferas são vetores, energia e direção dão dinâmica ao sistema. Other authors, cited by Scar, atoms form crystalline molecules, relationship between one another by attraction, tension, and repulsion, compression, i.g., tensibility per se. Loads cause structures to contract obstetically and increase density. Outros autores citados por Scar, átomos formam cristais e moléculas, as relações entre si são por atração, tensão, e repulsão, compressão, isto é, a integridade por si. Cargas fazem estruturas contraírem osteticamente e aumenta a densidade. Long mechanographic study at Ulm University in Germany, tensioning pressure samples by applying forces, association of chemicals and control, Rob Schleip concluded in doctorate and later publication, tension of myofascial tissue is actively regulated by myofibroblasts with the potential to impact active musculoskeletal dynamics. Em estudo mecanográfico na Universidade de Ulm, Alemanha, tensionando amostras de fáscia pela aplicação de forças em associação de substâncias, Robert Schleif concluiu na sua tese de doutorado e estudos posteriores que o tecido miofascial, a tensão do tecido miofascial é ativamente regulada por miofibroblastos, com potencial para impactar a dinâmica musculoesquelética ativa. Schlapp's main research partner is Werner Klinger. I had the opportunity to participate in the operation of those experiments. Among the photos I've taken, this blue background was a new rock moment for me. I had left the sample immersed in Krebs ring solution and the tweezers resting on the raised edge of the plate. Suddenly, a few minutes later, I came across this fascia tweezers continuity. I realized the high adhesiveness and tissue pretension to such a level. O principal parceiro de pesquisa de Schleip é Werner Klinger, e eu tive a oportunidade de participar da operacionalização de uma parte desses experimentos. Dentre as fotos que fiz, essa de fundo azul foi uma grande surpresa. Eu tinha deixado a amostra imersa em solução de Krebs ring e a pinça descansando sobre a borda elevada da placa. E, de repente, alguns minutos depois, me deparei com essa continuidade face a pinça. Eu me dei conta da enorme adesividade e da tensão pré-existente no tecido a tal ponto. Placing the samples in the measuring equipment and applying the forces according to the protocol, the computer screen showed the tissue responses. Increased the load, traction, led to increased strength followed by relaxation.
Então, colocando as amostras no equipamento de medição e aplicando as forças de tração conforme o protocolo, a tela do computador mostrava as respostas do tecido. O aumento de carga, o aumento da tração, levava ao aumento de resistência, que era seguida de um relaxamento. Variation on that typical response depended on the degree of strength and associated substance. In this red graph, a smaller scale oscillatory response is notable, which is included in the blue curve. Although the sample was fixed, I could visually perceive that vibration, the inherent tissue motility, micro movements in sublevel, producing micro adjustments, micro curves, at kinematic scale that tends to go unnoted in an analysis unless the interest is focused on that level or investigating fractality. Então, variações nessa resposta típica da curva azul dependiam dos graus de força e das substâncias associadas. Nesse gráfico em vermelho, é perceptível uma resposta oscilatória em menor escala, que está incluída na curva azul. Embora a amostra estivesse fixada, eu podia perceber visualmente essa vibração, a motilidade intrínseca do tecido, micromovimentos em um subnível, produzindo as microadaptações, microcurvas, uma escala cinemática que tende a passar despercebida em uma análise, a menos que o interesse da pesquisa esteja focado nesse nível, ou então investigando fractalidade. We couldn't fail to mention Professor Peter Hain. Since the early 2000s at the Vrije University in Amsterdam, he has published extensively on myofascial force transmission. In Brazil, Sérgio Fonseca and his students researching this field concluded that any mechanically affected structures reached adjacent structures, including the joints. The formation patterns in the tissue are globally captured by the nervous system. É importante mencionar que o professor Peter Hain, desde o início dos anos 2000, na Vrije Universiteit em Amsterdã, fez várias publicações sobre transmissão miofascial de força. No Brasil, Sérgio Fonseca e alunos pesquisando nesse campo concluíram que qualquer estrutura mecanicamente afetada alcança estruturas adjacentes, inclusive as articulações, inclusive ao nível das articulações. Os padrões de deformação no tecido são captados de forma globalizante pelo sistema nervoso central. And fascia is the protagonist of this talking. According to Hattie Egger, this slide is adapted from her. Fascia takes part and is influenced by all the aspects of life. And is regulated by physiological processes in relation to the entire body, including biochemical features of macromolecules, adhesions, hydration, molecular signaling processes for cell regulation, cell migration, and also its own biophysical, biomechanical properties, where the theoretical model of biotensegrity can be applied. De acordo com Hacke-Egger, a fascia participa, influenciada em todos os aspectos da vida. Esse slide é adaptado de um slide dela. E ela fala sobre fascia, regulação de fascia, que é ela, a fascia regulada por processos fisiológicos em relação ao corpo todo. E que esses processos são de diferentes naturezas e simultâneos. Então, as características bioquímicas de macromoléculas presentes nos processos de adesões e hidratação, os processos moleculares de sinalização para regulação celular, migração celular, e também suas próprias propriedades biofísicas e biomecânicas, onde o modelo teórico de biotensegridade se aplica. And now, something that is a question. According to
Heike Jäger still. Tissue, Amoebus strip-like organized tissue can wrap cells, organs, glands, or body segments. It provides stability and shape. It creates compartments, and it provides the possibility for other tissue layers to attach and interconnected in our body. And why is this important? Because cells need to specialize and integrate at the same time. It is the internal tensional communication on short and long distances that is essential to form our body. You can call it the language of tissue mechanics. Uma pergunta, e esta bióloga molecular da Universidade Uniuni, na Alemanha, tem estudado ou vem estudando. O tecido organizado em forma de faixa de nervos, para ela, pode envolver células, órgãos, glândulas ou segmentos corporais. Fornece estabilidade de forma, cria compartimentos e oferece a possibilidade de outras camadas de tecido se anexarem e se interconectarem em nosso corpo. E por que isso é importante? Porque as nossas células precisam se especializar e se integrar ao mesmo tempo. Essa é uma frase dela. É a comunicação tensional interna em curtas e longas distâncias que é essencial para formar nossos corpos. E você pode chamá-la de linguagem mecânica dos tecidos. Então, then, we could say in terms of biological nervous bands, the energy levels are expressed in the different directions and curvatures of the movement, and the color changes according to the local curvature energy density. Então, tecido organizado em faixa de nervos expressam níveis de energia nas diferentes direções e curvaturas do movimento. A coloração muda de acordo com a densidade de energia de curvatura local. Established over more than 160 years for August Ferdinand Möbius. It has increased the publications on Möbius strip in mathematics, architecture, and in material engineering, including biological materials. A faixa de Möbius foi criada há mais de 160 anos por Ferdinand Möbius e tem aumentado as publicações sobre a faixa de Möbius em matemática, arquitetura e engenharia de materiais, inclusive materiais biológicos. Underlying these several papers, a hypothesis could be expressed like Möbius membrane structure enables the body as a whole a circulation for fluid and a highway-like system for cells. Então, uma hipótese poderia ser expressa da seguinte maneira, subjacente a esses artigos. Uma estrutura de membrana em Möbius habilita o corpo como um todo à circulação para fluidos e um sistema tipo autoestrada para células. Then, on manual therapies, considering that background. Question, or some questions. Is it feasible to access the body as whole when touching? Is it feasible overcoming the concept of maneuvers, not determining a priori the kind of touch? Is it viable to apply to patients who cannot move, connected to the rostral equipment, sedated or in a coma, without overloading their delicate physiological space? Então, uma pergunta pensando em termos das terapias manuais da face. É factível acessar o corpo com todo AutoCAD? É factível superar a concepção de manobras, não determinar a priori o tipo de toque? É benéfico aplicar em pacientes que não podem mover-se, que estão conectados a equipamentos hospitalares, que estão sedados ou em coma, sem sobrecarregar o delicado estado fisiológico em que eles se encontram?
For me, dynamic spatial stimulation of fascia is a positive answer to such questions. 15 years ago, I was sure to do something different, but without language. When in collaboration with Schlaps and Klingler Laboratory, I met Danielle Claude-Martin, Leonid Blum, Granny Sky, Susan Lowe, and the other biointegrity scholars. From Stephen Levin in person, I heard, I was able to realize the oscillations of the body. My gratitude to you all. Para mim, a estimulação espacial dinâmica da fáscia e EDIF é uma resposta positiva para as perguntas. 15 anos atrás, eu estava certa de que fazia algo diferente, mas eu não tinha uma linguagem. Quando em colaboração no laboratório de Schleif-Klingler, conheci Danielle Claude-Martin, Leonid Blum, Graham Cassius, Anlow e outros estudiosos de biointegridade. De Stephen Levin, em pessoa, eu ouvi que eu era capaz de perceber as oscilações do corpo. A minha gratidão a todos. Two decades of clinical practices, instead of learning and applying maneuvers, the most effective is the fourth Lilith's co-meeting with the person as whole and get connected. Tension, space, shape, and motion, all is there. In the dynamics driven by the facial readiness available, giving the health condition at the hand. The parts will go together as will the therapy, one integral system. Então, duas décadas de prática clínica me diz que, em vez de aprender e aplicar manobras, é mais efetivo, sem esforço, ir ao encontro da pessoa como um todo e conectar-se através da fáscia. Encontro é a palavra-chave, não é fazer. Tensões, espaço, formas, sons e movimentos, tudo está lá, em uma dinâmica que é impulsionada pela prontidão facial disponível, dada a condição de saúde que você tem no momento. As partes irão juntas, assim como o terapeuta, em um sistema integral. The assessment is designed as a 10-session protocol adaptable to every situation within each session and number of sessions and can be transformed into a continuous process. The management session and the treatment process require experiential learning and not despise knowledge of physiology and anatomy. I will highlight the thought. EDIF está formulado com 10 sessões como protocolo base, adaptado a cada situação, dentro de cada sessão e quantidade de sessões, podendo transformar-se em um processo contínuo. O manejo de sessões e de um processo de tratamento requer treinamento experimental e não despreza conhecimento de fisiologia e anatomia. Eu vou realçar a questão do toque. The thought meets the fascia. The therapist receives the patient's body on the work table with the hand under it, underneath the cheek. Nothing is going to increase friction, no tightening, no rub. O toque EDIF vai ao encontro da fascia. O terapeuta recebe o corpo do paciente na maca com a mão sob ele, embaixo do lençol. Nada é feito para aumentar o atrito, não apertar, não friccionar. Our senior perception, fascia motility is sensitive. The fascia coming to connection as if a bidirectional suction cup had been placed in the region of the thought. The thought tunes internal forces and the synchronization is initiated. Então, sintonizando uma percepção mais fina, a motilidade da face é observada, os tecidos entram em conexão, como se uma ventosa bidirecional tivesse sido colocada ali na região do toque. O toque sintoniza forças internas e uma sincronização é iniciada. The therapist, patient, internal forces complement each other and resonate. Therapist and patient become one integral system. The fascia of both respond to each other rhythmically. As forças internas de terapeuta e paciente se complementam e ressoam. Terapeuta e paciente tornam-se um sistema integral. As faces de ambos respondem mutuamente e ritmicamente. O terapeuta, que é a força externa, the therapist external forces, equalizes the tension he receives from inside the patient. Então, o terapeuta, que é a força externa, equaliza as tensões que recebe do interior do paciente. Here I go back to cardboard again.
citing different papers at pages 59 and 127. Considering the significance of the cytoskeleton as tension tensegrity network, the tension of force generated by each contraction here in the therapist's body are transferred here to the patient, tension network without moving the bones directly here, the hand. It's the relative differences in tension that alter the balance of forces within the inner volume and switches the system between different functional states. It is the architecture itself that processes information in terms of force and direction that were once attributed solely to the nervous system. Então, aqui eu volto ao livro do Graham Scar, na segunda edição, citando diferentes pesquisas nas páginas 59 e 127. Considerando o significado do citoesqueleto como rede de tensegridade, as forças tensionais geradas por cada contração no corpo, no caso do terapeuta, são transferidas para a rede da face aqui do paciente, sem mover os ossos diretamente, no caso, a mão. São as diferenças relativas de tensão que alteram o equilíbrio de forças dentro do volume interno e alternam o sistema entre diferentes estados funcionais. É a própria arquitetura que processa as informações em termos de força e direção que antes eram atribuídas exclusivamente ao sistema nervoso. The therapist moves along the path of forces. O terapeuta se move no trajeto das forças. This avoids grow tension in his own body while go together with acceleration, amplification, deceleration and motion closure. Isso evita tensões no corpo do terapeuta e ao mesmo tempo participa da aceleração e amplificação, assim como desaceleração e fechamento dos movimentos. The movement begins inside the body with a back and forth of the therapist that propagates side by side into the patient. It spontaneously arises counterclockwise semicircles interchanged with clockwise semicircles. Os movimentos começam dentro com o vai e vem do terapeuta que propaga lado do lado no paciente e espontaneamente surgem semicírculos anti-horários intercambiando com semicírculos no sentido horário. Complete counterclockwise circles, interchanging clockwise without distorting the rhythm. Em seguida, círculos anti-horários completos, intercambiando para sentido horário, sem distorcer o ritmo. Full wave, back and forth, side to side. Aparece então uma onda completa, vai bem lá do lado. And finally, laminiscate, back and forth, side to side twist, with variable center and amplitude gradually equalizing. E finalmente, laminiscatas em vai e vem lado e torção, com o seu centro e amplitude variando, mas que gradualmente vão equalizando. What repeats in nature repeats in the therapist patient integral dynamics connected by thoughts. When the therapist is focused, intending on balance, but impartial in terms of forcing nothing. This kind of event grows to an observable scale. O que se apresenta na dinâmica tensegral terapeuta-paciente conectados pelo toque, é repetição do que está na natureza. Emerge espontaneamente a uma escala observável quando o terapeuta está focado com intenção de equilíbrio, mas com imparcialidade em termos de não forçar qualquer coisa. When touching, the hand is positioned where the patient's body weight is better distributed in palm. It perceives motility and its flex, variations in amplitude and oscillatory acceleration. Ao tocar a mão é posicionada onde o peso corporal do paciente fica melhor distribuído na palma, percebe motilidade e sua falta, variações de amplitude e aceleração oscilatória. The hand becomes sucked by a wheel or pull, vortex, in centripetal rotation towards the more prominent internal tension. It's possible to sense the spin overlapping a background vibration, but the regions far from the touch are attracted to the clear wind. A mão passa a ser como sugada por um redemoinho, um vórtice em giro centrípeto, para onde a tensão interna é mais proeminente.
É possível sentir a rotação sobrepondo uma vibração de fundo, e regiões distantes do toque são pressionadas para esse redemoinho. There is a stage where the patient's face notes the hand and focuses on his internal perception. The therapist has the perception extends to the whole body until at the height of the centripetal rotation, the center where it closes, clear and wide pulsations emerge. The motion becomes a centrifugal spinning, also rhythmic. At the height of the expansion, the fast hand feeling disappears. Então, tem um estágio que o paciente deixa de perceber a mão e focaliza a sua percepção interna. O terapeuta tem a percepção criada para o corpo todo, até que no auge do giro centrípeto, no centro onde ele se fecha, nítidos e amplas pulsações emergem. O movimento se torna um giro centrífugo, também ritmado, e no auge da expansão, a sensação de mão sugada desaparece quando o toque se complementa. Fotos na internet, se aproximando que eu relatei acima. São fotos que eu vi na internet, from internet similar to what I reported above. There is a non-random rotation printed in the body. Right and left side, upper and lower part, complement each other like maybe street. Então, o lado direito e esquerdo, superior e inferior, se complementam como faixa de nervos no corpo. Há uma rotação não aleatória impressa no corpo. Quatro de seis meses de idade. This is from a 6-month-old baby. Variations on this pattern require extra effort for stabilization movement, involve some functional loss, and are usually accompanied by pain. Então, variações requerem esforços extras para suporte ao movimento, envolvem alguma perda funcional e são geralmente acompanhadas. Então, há um padrão helicoidal em um nível que é funcional. There is a helical functional pattern. Variations of this level can produce loss of functionality, for example. Underlying to what you call stability, we can sense by hand that there are inherently complementary movements proportional to each other. Centripetal, we generate compression and support. Centrifugal, tensile, generate extension and the fascial motility at the background. Então, o que nós denominamos de estabilidade pode ser sentido pelas mãos como movimentos inerentes, proporcionalmente complementares entre si, centrípetos que geram compressão e suporte, que vão para o centro, e centrífugos que geram tração e expansão, e a vibração de fundo da face. Dynamic facial stimulation is a concept and method, is a proposal concept and method. Is an integrative and inclusive manual therapeutic method in which thought interacts in mutuality with the fascia, network and volume. We get fascial redness at the level of potential availability given the health condition at hand, aiming for balance in the distribution of space and tension, which is a fundamental pillar in systemic self-regulation and self-repair pathological process. Fascial readiness is the state in which the fascia should ideally remain, and it can be considered a quality indicator of the body's tensile growth dynamics. Como uma proposta conceitual e metodológica,
Estimulação espacial dinâmica da fáscia, EDIF, é um método terapêutico manual, integrativo e imprudente, em que toque interage em mutualidade com a fáscia em rede de volume para obter contidão facial ao nível da disponibilidade potencial do tecido dada a condição de saúde, visando equilíbrio na distribuição de espaço e tensões, que é um pilar fundamental na autorregulação sistêmica e autorreparação dos processos patológicos, pois a prontidão facial é o estado em que a faixa idealmente deveria permanecer. Not more, not less stiff. E pode ser considerado um indicador da qualidade da dinâmica tensegral do organismo. I cannot erase this. I am trying, but sorry. Sometimes I get feedback in the form of gifts like these. The patient impressed by the intensive sensation of forces moving inside the head in all the sessions. Marilene, we've just lost your screen share. If you could share again, that would, thank you. I was saying sometimes I get feedback in the form of gifts like this, the patient, in this case, impressed by the intense sensation of forces moving inside the head in all sessions. I don't know what happened. Perhaps. Sorry. Maybe try hit your space bar. Let me see. Can you see again? Yes. No. How many more do we have? Sure, okay. Very few. Okay. Probably now I need to be with the that model. Is this possible? Can you see? Yes, we can see. If I try to do this, it disappears. Oh, it came up. Here the patient. He's saying about his first session, for example, saying that body moving in spontaneous rhythm, corpo movendo em movimento rítmico espontâneo. Here he's asked if there is a lemniscate in the cosmos that permeates our bodies. Será que existe lemniscata no cosmos que permeia todos os corpos? Body loose in lemniscate days after the session, corpo solto movendo em lemniscata dias depois da sessão. Movimento de energia em elipse, parte do corpo, elliptical movement of energy reversing the direction in every part of the body. Braços em movimento com energia na periferia do corpo, arms in motion with energized periphery. Energy rising from the chest to the center of the head, concentrating on points, seizing the landscape and giving an enormous sense of balance, harmony, and incredible sense of sensation of periphery of the body. Energia subindo do tórax para o centro da cabeça, concentrando-se em pontos, cessando em lemniscatas e dando uma imensa sensação de equilíbrio, harmonia, incrível sensação de periferia do corpo. Marilene? Are these paintings by the patients? Who did? Yes. This it was one of the patients that gave me as a feedback. Oh, great! Thank you. What else? Just finishing very quickly. When facial redness is below fullness, there is no proportional spatial distribution in the flow reflux dynamics within natural structural forces.
when the fascia on its own is unable to perform natural movements, the distribution of space tension and the quality of body movements are altered. Então, quando a prontidão facial está abaixo da plenitude, não há distribuição espacial proporcional na dinâmica fluxo e refluxo das forças estruturais naturais. Quando a face é incapaz de realizar movimento natural por conta própria, a distribuição de espaço, tensões e a qualidade dos movimentos são alterados. The most commonly observed is the centripetal compressive cycle predominating over the centrifugal expansive cycle. It can even structurally distort the functional proportions of the helical pattern. Then the standard rhythmic evolution in DSS sessions can be perceived by an expected spontaneous movement. O mais comumente observado é o ciclo centrífugo compressivo predominar sobre o ciclo centrífugo expansivo, que pode até distorcer estruturalmente as proporções funcionais do padrão helicoidal. Então, a evolução rítmica padrão que eu descrevi antes nas sessões de EDIF pode ser precedida por movimentos espontâneos inesperados. The more common unexpected movements are localized tremors and irregular motion, proximal, distal, bilateral, or unilateral, axial, or appendicular, with a patterned resolution as well. Decreases frequency, amplitude, intensity, improves distribution, coordination, silences, and then reveals the natural inherent motility. Os movimentos inesperados mais comuns são tremores localizados e movimentos irregulares, sejam proximais, distais, bilaterais ou unilaterais, axiais ou apendiculares. A resolução também segue um padrão, diminui frequência, amplitude e intensidade, melhora a distribuição e coordenação, silencia e finalmente revela a motilidade intrínseca. Also, a normal pendiculation appears. It is 100% present, regardless of pathological conditions. We close the session. Então, a pendiculação está sempre presente, fechando a sessão. These are part of what more or less happens. With a small difference between one person to the other, this sequence always is there. And this case, I'd like just to mention quickly, it was one session in 2014, the movements were fluid, coordinated with intervals of fetal position. The patient tried to leave the table by pushing with a rhythmic movement with her head. I welcomed her gently and helped her back to the table. The reaction was immediate with faster and more expansive movements combining with crying. Então, nessa sessão em 2014, era uma criança, os movimentos eram fluidos coordenados com intervalos de posição fetal. A paciente tentou sair da mesa empurrando com movimento rítmico com a cabeça. Eu acolhi delicadamente e ajudei a voltar para a maca. A reação foi imediata com movimentos rápidos, expansivos e conjugados com choro. After a few minutes, she repeated the attempt to leave the table again in the same way. I understood, it could be a birth, and entered her movements without hindrance until I settled her on the floor. When I bent down beside her, she relaxed and leaned her head against my chest. She looked like sleeping. I waited there for a few minutes until she opened her eyes, smiled, and wanted to get up. Então, depois de alguns minutos, ela voltou a repetir a tentativa de sair da mesa do mesmo modo e eu entendi, puxa, trata-se de um nascer. Eu ancorei os movimentos sem impedir até acomodá-la no piso. Quando me abaixei ao lado, ela relaxou e encostou sua cabeça no meu peito, parecia estar dormindo. Eu aguardei ali alguns minutos até que ela abriu os olhos, sorriu e quis levantar. When the therapist synchronizes the session with the patient's biosensorial availability, the assess promotes the optimal remodeling of this tissue to improve or restore its responsive readiness. The spread of force is faster, safer, more comprehensive and comfortable than maneuvering, but rebalancing is a continuous dialectical support stability in movement processing. After each DSS session, the body continues to process stage tension changes accompanied by interoceptive perception.
Quando o terapeuta sincroniza sua fáscia com a disponibilidade biointegral do paciente, existe e promove o remodelamento ótimo desse tecido, para melhorar ou restaurar sua prontidão responsiva. A propagação de forças é mais rápida, abrangente, segura e confortável do que em manobras, mas o reequilíbrio é um contínuo processamento dialético entre suporte, estabilidade e movimento. Após cada sessão de EDIF, o corpo continua a processar mudanças de espaço e tensão, acompanhadas por percepções interoceptivas. Generic versus single, making topics for the assessed applications has been avoided by me because the long time of empirical observation and results in the doctoral thesis allow me to consider that individual variability only covers up the helical pattern at its best functional level and the motion in its natural flow. Eu evito fazer tópicos para aplicações de EDIF porque o longo tempo de observação empírica na prática clínica e os resultados da minha tese de doutorado me autorizam a considerar que a variabilidade individual apenas encobre o padrão helicoidal que está no seu melhor nível funcional e os movimentos no seu fluxo natural. Perspectives are for the assessed therapist, clinical research and experimental research. The assessed patient care can add benefits to health professionals working in various modes. Reported clinical cases and thesis results have shown promising in functionality and quality of life. This is a start. Partnerships to research facial redness indicators are welcome. Upon observation, the above proposed statements for the assessed have been deduced. Some measures were taken without using high-tech equipment. Institutions and professionals in technical fields are welcome for partnership. Como perspectivas, terapeutas de EDIF, pesquisa clínica e pesquisa experimental. EDIF pode acrescentar benefícios ao trabalho de profissionais da saúde em várias modalidades. Casos clínicos e resultados em minha tese mostraram-se promissores em funcionalidade e qualidade de vida. Isso é um começo. Parcerias são bem-vindas para pesquisar indicadores de prontidão facial. E as afirmações propostas para a EDIF foram deduzidas mediante observação. Algumas medidas foram feitas sem utilizar equipamentos de alta tecnologia. Instituições profissionais de áreas técnicas são bem-vindas como parceria. Thank you, greeting for the Geodetic São Paulo City. Obrigada, gente. Cumprimentos de uma São Paulo geodésica. Thank you. Thank you so much for Marilene for this presentation. And I think we shall continue now for questions and answers. So I'm going to jump in here, Anna, and just we're looking at the time. Go ahead, Susan, do you want to add something? No, I was going to say exactly the same, yes. Okay, so we're looking at the time and what we're going to do, as we sometimes do, is have our close. We'll have, including the toast from Sergio, and then we will move to our after party for questions and answers. Okay? Sounds good. So at this point, before we invite Sergio up, let us thank our guests. So all of you, I can see you all. Such an amazing presentations. We're so thrilled to have you here. Go ahead, Pedro. A gente agora vai fazer um brinde que o Sérgio vai conduzir, um fechamento, e depois a gente vai entrar numa parte mais de perguntas e respostas. I love the opportunity to see new perspectives because then these light bulbs go on and of course more questions come. Eu estou adorando ver essas novas perspectivas porque vão acendendo luzes e perguntas na minha cabeça. So, individually, let's thank our guest host, Anna. Thanks, Anna. Thank you, Anna. My pleasure. Thank you, Anna. There's Steve. Vamos agradecer a Anna, nossa. And maybe I'll finish thanking people, Steve, and then we'll ask you to turn your mic on before we do our close. Does that sound good, Steve? Okay, thank you. Go ahead, Steve, go ahead. No, I just want to thank everybody. It was a wonderful session and I enjoyed it. I have no idea where all these dots came up.
Eu só queria agradecer a todo mundo, foi uma ótima sessão. E eu também não sei de onde apareceram esses pontos aqui. Okay, so I'm going to be quick here. Thank you, Sergio. Thank you, Marilene and Pedro. Thank you. Obrigado, Sergio, Marilene, Ana e Pedro. I should be saying obrigado. Obrigada. So let us have our sponsors, please, Graham. Yes, Chris, I should be quick here. You've all heard of our sponsors before. We have Handspring Publishing, Embodied Biotensegrity, WeFlow Therapy, the Biotensegrity Congress coming from Brazil shortly. I haven't got the full title of that. The Fascia Hub, Matrix Repatterning, Integrated Biotensegrity, Pretensed, and Artifact Pro, all our sponsors that help to keep the thing running and share what we do. And, thank you, Chris. Yes, thank you. And Anna, check when we put the, I'm hoping that the discount went into the chat correctly. So we want to go back and take a look at that. Okay, I'm going to rewrite again here, okay? Thank you. Okay, and if Patricia's still here, that can also go over to YouTube, correct, Anna? Yes, yes, to everybody. And while Anna's doing that, Susan, will you tell us a little bit about our special event next week? I can. I'm wondering if Graham would be better. He's really the one who set this up. What do you think, Graham? Yes, I can do that. Yeah, because he's the one who's been in touch with Joanna John, and he's got the best idea, I think. It's interesting and exciting. Yes, next week's going to be a special event with John Sharkey and Joanne Averson, entitled The Universal Singularity of Biotensegrity. And it's also going to be a Zoom-only event. That's right. It's not going to be on YouTube. Anybody who's on YouTube, take note, because there are going to be images from cadaveric dissection. And what you need to do if you want to be part of this special event is go to biotensegrityarchive.org and join the mailing list and do it before April 13th so that you can make sure you get the registration button, because it's going to be a closed session and then we'll resume regular programming the week after. Susan, did you want any of that in Portuguese? Because I think smaller chunks might be. Sorry. Sorry. I can try to resume. Semana que vem vai ter um evento especial na sexta-feira e que é preciso se registrar no site, porque é um evento que não vai ser gravado e não vai ser transmitido no YouTube. Vai ser um evento com a Joanne Avinson e o John Sharkey. What's the name again, Graham, of the... The Universal Singularity of Biotensegrity. O título é a Singularidade Universal da Biotensegridade e vai ser mostrado imagens de cadáveres, por isso que não vai ser nem gravado nem transmitido. Susan, what's the website again that people should register? The biotensegrityarchive.org. So just biotensegrityarchive.org. Maybe we can put that in the chat. And then join the mailing list. Quem quiser participar precisa receber o acesso por e-mail e pode ir no site biotensegrityarchive.org e a gente vai colocar agora no chat. E lá se cadastrar no mailing, na lista de e-mail para receber o acesso. And can I add, please, Pedro, that people should register before next Wednesday because the registration link goes out to the mail list. If they're not registered, they will probably miss the email. Então, quem quiser participar precisa se registrar no site para antes da quarta-feira que vem, porque é quando é disparado o mailing com o link. Então, registro antes da quarta-feira que vem. And can I add that the show will be recorded so that people who can't watch it live will be able to watch it, the Zoom recording, for a few days afterwards. That's right. Então and vai ser gravado. So, na verdade, vai ser gravado o Zoom para quem não puder assistir ao vivo, pode assistir alguns dias depois.
And we welcome everyone to turn their cameras on as Sergio gets ready to give us a final toast. E agora convidamos todo mundo para ligar as câmeras enquanto o Sérgio se prepara para o brinde final. Okay. Should I go now? Okay. Yes. First of all, I'd like to thank you all for the opportunity to share our work. It's been like a wonderful afternoon. So I want to say my toast in proper Portuguese. Saúde a todos. Long life to Biotensegrity. Saúde. Saúde. Cheers. Okay, thank you. And thank you everybody with us on YouTube. We're signing off now. And please do join us, join our mailing list and join us next week on Zoom. Obrigado a todos. A gente vai desligar o YouTube agora. Por favor, se junte a nós no mailing list para participar do Zoom na semana que vem. Let's everybody wave.